Oi, meus amores, tudo bem? Gente, no vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a fazer essa lareira. Essa lareira ecológica maravilhosa que tá me esquentando agora nesses dias frios. Olha que delícia! Gente, ela é muito linda e muito gostosa. Tô aproveitando demais, então eu vou ensinar vocês hoje a fazer essa lareira. Então, gente, aqui tem um vaso de cerâmica, de barro, que parece madeira. E foi meu marido que escolheu, que ele achou bonito. Né, Vitor? É, eu tenho bom gosto. Daí aqui eu coloquei, tinha o buraco, né, do vaso, a gente colocou Durepox, que tinha um pouco aqui em casa, e o plástico filme, pra não sujar o chão se vazar um pouquinho de areia. Depois que o Durepox endurecer, aí não vai vazar mais mesmo. Aqui a gente tem areia. E aqui tem um galão de etanol. E as pedras brancas tá no meu vaso lá fora, depois eu pego pra vocês. Aí então agora a gente vai montar a lareira ecológica. Do you want to know? Well, I've been thinking about you. And I think I have to listen. Because Mostra as latinhas. the sun is up, it's a beautiful day. Ah, gente, o mais importante, né, do vídeo que eu esqueci de falar, onde que vai queimar, onde que vai acender o fogo. Essas duas latinhas de leite condensado, eu tirei papel, essa daqui eu já testei pra ver se não vazava. E essa daqui eu acabei de limpar. Aí a gente vai afundar elas na areia. To give, something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy. The one who showed me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one who showed me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. It's you and me all. Então, para acender a lareira, pessoal, você vai pegar o álcool de posto de gasolina que você comprou, virar nos queimadores a quantidade que você quer. Vai tampar o vidro. E vai levar lá para sua cozinha, para sua área de serviço, onde você vai guardar. Vai deixar longe da lareira, bem longe. Aí agora a hora de acender, você vai arregaçar suas mangas. Vai garantir que não tem lugar que esteja molhado de álcool perto. Vai molhar a ponta do palitinho. O ideal seria se você tivesse um palito de churrasco ou uma coisa maior, um palito maior, para ser mais seguro ainda. Então você vai puxar a manga das suas brusas, mole, daí você vai acender. Aí você vai lá. E vai acender. Gente, e o cômodo que eu estou aquecendo agora com a lareira é o meu quarto, tá bom? Porém, vocês precisam saber de algumas coisas muito importantes. Jamais durma com a lareira acesa, pois a lareira ela queima o oxigênio do ar. Então, se você dormir, você tem que estar atento se você está se sentindo bem, se você não está sentindo falta de ar. Você não pode se trancar em um cômodo com essa lareira. Você tem que deixar sempre porta aberta do quarto, por exemplo, ou deixar uma fresta da janela aberta, tá bom? Você tem que tomar muito cuidado com os seus animais de estimação.
E as crianças, apesar da lareira ter ficado pesada, ela tá com mais de 20 quilos. Eu não consigo tirar ela do lugar. Meu marido que muda ela de lugar, apesar dela ser pequena. Você tem que tomar muito cuidado com as crianças e os animais de estimação. E sobre o combustível, o etanol, vocês tomem muito cuidado, pelo amor de Deus também, viu? Não vai acender o fogo com o galão perto da lareira. Toma cuidado se não respingou álcool na sua roupa, na sua mão, tá bom? Jamais jogue água na lareira para apagar. Se você quiser apagar, ela tem que ser abafando com tipo uma forma, alguma coisa, mas o ideal é você não apagar ela, é você deixar terminar o etanol de queimar, porque depois vai ficar ali dentro. Não, né, gente? Correndo o risco de alguém mexer no álcool? Não vai. Então é melhor deixar queimar tudo, secar a lareira mesmo, tá bom? Não preciso nem falar, né? Pra não colocar mais álcool enquanto ainda tiver fogo ali, pelo amor de Deus. Nossa, pelo amor de Deus, gente. Usem com segurança. Pesquisem todas as recomendações, tá bom? Vamos se esquentar nesse friozinho aí com bastante responsabilidade. Então é isso, um grande beijo pra vocês e até o próximo vídeo.